Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Fábio Porte, músico, compositor, professor e arranjador. Estou aqui para falar para vocês desse maravilhoso instrumento que é a viola caipira, de origem portuguesa. Eu quero apresentar para vocês as madeiras que o luthier usa para confeccionar a viola. Na parte da frente, nós temos aqui o tampo da viola, que é uma madeira solta, né? Que as madeiras mais indicadas são o pinho, o abeto, pinho canadense, entre outras. Falando um pouco mais aqui no tampo, a gente tem essa peça que também é confeccionada à parte e que se chama cavalete. E a madeira utilizada para se fazer o cavalete é o jacarandá. Pode ser o jacarandá mineiro e pode ser também o jacarandá baiano. Dentro do cavalete nós temos essa peça aqui que a gente chama de rastilho e que é feita de osso. Tá bom, pessoal? Virando aqui a viola caipira, nós temos o fundo. O fundo, que é uma outra peça, mas uma madeira diferente da do tampo, uma madeira mais resistente. Esse é o jacarandá, ou jacarandá mineiro, ou a caviúna. No caso aqui da minha viola, a gente chama de caviúna. Essa é a caviúna. Na lateral também do instrumento, que é essa parte aqui, toda essa parte aqui, nós temos também a lateral de caviúna, que também é mais uma peça feita à parte, aonde o luthier cola o fundo, a lateral, depois a gente parte para cá, a gente parte para escala do instrumento, que é toda essa peça de madeira que é colada em cima aqui do braço. Essa peça aqui, a escala, a madeira mais utilizada é o ébano e também o jacarandá. Na escala, o luthier coloca esses ferrinhos, que na realidade a gente chama de trastes. Tá bom, pessoal? Virando aqui novamente, nós temos o braço da viola, que é essa outra peça que é encaixada por dentro aqui, que o luthier constrói. Essa madeira aqui do braço é uma madeira diferente da lateral e do tampo e também da escala, porque tem que ser uma madeira um pouco mais frágil, vamos dizer assim. Não pode ser confeccionada do jacarandá, porque ele é muito forte, ele é muito firme, né? Então tem que ser uma madeira um pouco mais forte do que o tampo. O tampo é uma madeira bem leve, enquanto que o braço é de uma madeira um pouco mais forte do que o tampo. Aqui em cima a gente tem as cravelhas, né, que a gente chama, ou tarraxas, né, ligadas à cabeça do instrumento, que é essa parte. No término da escala, nós temos outra peça branca de osso, aonde passa as cordas para serem colocadas nas tarraxas ou nas cravelhas. Tá bom, pessoal? Então essa foi a dica das peças da viola caipira e das madeiras mais utilizadas na confecção da viola caipira. Quero falar um pouquinho para vocês da viola caipira, dessa afinação cebolão, que é a afinação em Ré maior, onde a gente já tem um acorde belíssimo por conta dessa matemática da escala musical. Temos aqui a pestana e temos o harmônico na casa 12, que muita gente já conhece. Falando um pouco da harmonia desse instrumento, nós temos aqui o primeiro acorde, que é o acorde de Dó maior, que é formado por três notinhas: Dó, Mi e Sol. Ou seja, uma nota fundamental uma terça maior de dó e uma quinta justa de dó. Terça porque do, ré, mi, e quinta porque do, ré, mi, fá, sol. Tá bom, pessoal? Esse desenho desse acorde nos possibilita três regiões onde temos o mesmo acorde. Então, se a gente tem esse acorde de dó maior aqui, nós temos o mesmo acorde aqui na casa 5 e temos ele também aqui na casa 10. Porém, a gente inverte as notas, ou seja, a corda mais grave, que é essa nota de cima, a nota é dó. Se a gente faz a primeira inversão, é que a gente chama, que as notas se invertem, aqui está o mi, ó. Então são duas notas mi. Aqui, duas notas dó, duas notas mi. E aqui embaixo, duas notas sol, né? Então a gente chama esse acorde de C, chama esse acorde de C barra E e chama esse acorde de C barra G. Três possibilidades que você pode usar. Falando um pouco mais desse assunto, né? Ou seja, colocar essa nota aqui, nós vamos ter o acorde menor. Olha só. Nós já temos a harmonia do acorde menor. Ou seja, esse acorde é um dó menor. O que é isso? A gente diminuiu somente a terça do acorde. Se a gente pegar aqui o maior, fazer a mesma coisa, essa nota é a Mi. Nós vamos diminuir meio tom, nós vamos ter o menor. E aqui a mesma coisa. Tá bom, pessoal? Porém, quando a gente fala da terça, a gente mudou essa terça, também muda o nome do acorde. Ele passa a ser, esse aqui passa a ser Dó menor, porque a gente mudou, né, do maior, menor. Aqui é a mesma coisa. Chama terça, só que ele vira C, M, barra, E, B. Dó menor com baixo em Mi bemol. Tá bom, pessoal? Aqui embaixo a mesma coisa. O acorde maior e o acorde menor. Vira C, M, barra, G. Que é a nota mais grave que a gente tem aqui. Ela continuou no sol, a gente só mexeu na terça do acorde. Então não esqueçam, onde a gente tem o acorde maior, a gente tem o menor. Onde a gente tem a primeira inversão do maior, a gente tem o menor. E onde a gente tem a segunda inversão do maior, a gente tem o menor. Sempre aumentando ou diminuindo a terça. Se a gente tiver uma terça maior, nós temos o acorde maior. Se a gente tiver a terça menor, que é meio tom abaixo, nós temos o acorde menor. Temos também uma afinação que se chama Rio Abaixo, em que a gente muda a afinação dessa viola cebolão, afinando o quinto par de cordas, que lá na afinação cebolão estava em Lá, nós vamos abaixar para Sol. Par, nós vamos manter ele em Ré. O terceiro par, nós vamos aumentar de Fá sustenido para Sol, ok? Então, anotem aí. Essa é a afinação Rio Abaixo. Quinto par, Sol. Quarto par, Ré. Terceiro par, sol novamente. Segundo par, a gente afina em si. E o primeiro par permanece em Ré também. Pronto, temos a afinação Rio Abaixo, que tem a mesma característica dos acordes na afinação cebolão em Ré maior. Essa é a afinação Rio Abaixo em Sol maior, onde você não precisa trocar as cordas do instrumento para utilizar essa afinação. E temos a mesma, quase a mesma anatomia dos acordes no braço do instrumento. Temos também o acorde maior em três regiões, sendo Dó maior aqui e Dó maior aqui. Porém, esse desenho é o desenho do Dó maior com a nota mais grave no Dó. Esse desenho com a nota mais grave no Sol. E esse desenho com a nota mais grave no Mi. Então a gente chama esse de C, que é a segunda inversão C/G, e esse a primeira inversão de C/E. Falando um pouquinho mais sobre esses acordes, se você tem aqui o acorde maior, ele é formado por três notinhas, a tônica, a terça e a quinta, né? Do, Mi e Sol. Se eu jogar essa nota Mi aqui, meio tom para trás, eu vou fazer isso, ó. Eu já tenho o acorde menor, que eu joguei a terça meio tom abaixo. Se eu pegar esse acorde aqui e eu jogar a terça meio tom abaixo, eu também tenho o menor. No caso, essa terça tá aqui, ó, no terceiro par. Então eu jogo para cá, ó. Tem o acorde menor, né? Aqui, o acorde maior. Se eu jogar essa terça, ela está aqui no meu dedo 2, ó. Eu jogo para cá, ó. Tenho o acorde menor. Então, tanto da afinação cebolão quanto da afinação Rio Abaixo, nós teremos três modalidades dos acordes maiores e três modalidades dos acordes menores. Nós temos o acorde maior na primeira, na segunda inversão. Temos o acorde menor na primeira e na segunda inversão nessas duas afinações. Afinação cebolão em Ré maior, quinto par Lá, quarto par Ré, terceiro par, Fá sustenido. Segundo par, Lá novamente. Primeiro par, Ré novamente. Afinação cebolão. E essa afinação, que é a afinação Rio Abaixo, que nós temos o quinto par em Sol, o quarto par em Ré, o terceiro par em Sol novamente, o segundo par em Si e o primeiro par, Ré novamente. Afinação Rio Abaixo. Tá bom, pessoal? Deixo um grande abraço a todos. Espero que vocês tenham gostado da minha dica. Até breve.